Lá vai ele, número 10, jogador que é Thiaguinho, passou pelo primeiro, fez a abertura, bateu na coluna do juiz. Recupera ali, número 17, o jogador que é Renato. Renato já jogou, abriu ali pra Silvestre. Silvestre levanta a cabeça, pede participação do companheiro novamente. Ali completamente marcado, deu pra Thiaguinho, bem na partida. O garoto de ouro da Serra Caraíba buscou pra um lado, deu pra Sassá. Buscou ali no fundo, passou o primeiro gol. Olhou pra Thiaguinho, bateu. Gol! Salve, erro da cor do 13 minutos e 25 segundos. A bola foi metida para Silvestre, para Sassá, buscou ali de fundo, deu para Thiaguinho, ele colocou com a categoria que Deus me deu.